Fala aí galera, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight. Dessa vez aqui é pra gente fazer uma gameplayzinha de Huntress. Faz tempo que eu não jogo de Huntress no canal. O último vídeo foi uma build bem tryhard, eu nem tava jogando muito bem assim com ela. Então peguei ela pra dar uma treinadinha, dar uma aprendida aí, a lançar um pouquinho mais de machado. Dei uma treinadinha antes de fazer o vídeo e tal. Já gravei aí basicamente duas partidinhas pra vocês de Huntress aí, que ficaram bem bacaninhas e eu creio que a galera vai curtir. Bom, a princípio a minha Huntress ela tá no nível 47, não tem P1 nela ainda, pretendo chegar da P3 nela com certeza. Porém, a build que eu tô usando nela, que eu levei no vídeo, deixa eu ver aqui, foi... O que eu tinha botado no lugar do... coisa aqui, eu tinha botado sussurros, foi essa build aqui. Bom, a build ela consiste no arruinar, né, óbvio, evitar aquele game rush de primeira, todos sobreviventes sofrem o feitiço arruinar, que fazem com que eles tenham que acertar Great Skill Check. Se não acertar, o gerador regride em 5% até que o totem seja destruído. E também temos aqui o sussurros, que é um perk que eu tô usando por enquanto, mas não creio que eu vá deixar ele na build. É um perk que a galera gosta de usar bastante, mas eu não acho ele tão necessário assim. No endgame ele é muito bom, com certeza. Mas ele basicamente faz com que se tiver um sobrevivente próximo a mim, até um raio de 32 metros, esse perk ele acende. E se ele acender, significa que tem alguém próximo de mim dentro de um raio de 32 metros, certo? Bom, tem aqui o Slop Butcher também, pra gente dar um slowzinho na cura dos sobreviventes. E também tem aqui o chamado da enfermeira, pra gente poder ver a galera que estivesse curando até 28 metros de mim, certo? Bom, essa não é a build exata que eu quero pra ela. Eu gostaria do Slop Butcher botar o Iron Maiden, ou provavelmente o Barbecue and Chili, ou então o Barbecue and Chili e o Iron Maiden. Acho que ficaria uma build mais interessante pra ela, mas por enquanto eu ainda não tenho esses perks. Então esses aqui é a melhor buildzinha tecnicamente pra ela que eu tenho. Bom, de addons, eu tô levando o cabo de carvalho, diminui moderadamente o tempo de recarga entre arremesso de machadinha. E também tô levando aqui um toxina de víbora pra gente dar aquela exaustão e evitar aquele dead hard, aquele balance landing, né? Que é um addonzinho bem apelãozinho até, né? Bem chatinho, na verdade. E de oferenda, eu levei alguma coisa de blood point, mas na segunda partida eu levei um molhozinho amarelo, tá? Pra gente tentar mementar o último cara. Bom, é isso, espero que vocês curtam o vídeo, não esquece de deixar o like se você não é inscrito, se inscreve aí, um grande abraço, falou e eu fui, tamo junto. Eu tenho uma sorte imensa de cair em mapas bons, né, eu tenho uma sorte assim gigantesca. Vou lá embaixo que eles devem estar lá embaixo. Ou talvez não, né. Ela vai se esconder ali. Show. Acho que eu não faço basement, então eu não vou tentar. Vou botar aqui mesmo. Vamos lá. Deixa eu pegar umas munições. Óbvio, né? Esse mapa aqui parece que a galera achou arruinar mais fácil do que realmente... Caralho, velho, cadê a porta aqui? Nossa, salvou do meu lado, só porque tem Borrowed Time, né? Toma. Eu sabia que ele ia correr pra essa... pra essa pallet. Por isso que eu, tipo, eu me projetei na frente dele pra impedir que ele fosse pra pallet, entendesse? Vai farmar? Tem Borrowed Time, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bom saber que os caras estão focando em gerador, não estão nem aí. Olha, velho, tinha um aqui realmente. O Bill já se matou? Agora eu vou pegar essa Mega aqui. Vamos lá. Show. Caralho, é que eu não jogo de Huntress, velho. Mas essa partida aqui tô acertando os machados bom. Tá sem coisa. Puta merda, velho. Puta que eu pariu. Será que eu faço? Faço, faço, faço. A outra vai ter que ficar no chão, é. Puta merda, eu tô sem machado. Eu ouvi ela do outro lado. Salva lá, salva lá. Deixa salvar, vai. Deixa salvar. Na verdade, eu não tenho gancho aqui, velho. Eu não tenho gancho, não tem como eu botar o cara ali. Salva, salva, salva. Tenta pelo menos, cara. Tipo, mesmo que tu vá cair. Vou deixar, vou deixar. Eu sei que ele tá ali em cima. Salva o cara, velho. Pelo amor de Deus, salva o cara. O cara não vai salvar. Meu Deus, ele não vai salvar. Olha que pau no cu, velho. Eu tô deixando. Ele quis se curar com o Slop Puncher, velho. Ele quis se curar com o Slop Puncher. E não salvou o cara, mano. Vem. Eu sei que tu já vai sair do meu ombro, vai. Ela vai sair agora. E agora pra gente fechar, eu vou ter que te matar. Vem cá. Nice hitbox, né? Nice hitbox. A hitbox da Huntress é tão grande. Mas tão grande, cara. Morre no chão. E agora vem cá tu pro gancho também. Boa gameplay, acertei uns machados muito bom ali. E eu já esperava que essa Meg ia ter Borrowed Time naquela hora que ela salvou o Bill. Tanto que eu fiz a contagem regressiva, respeitei o Borrowed Time e peguei ele. Cara, mas... olha, cara... O ápice desse vídeo aqui é a Nia se curando com o Slop Butcher e deixando o cara morrer. Vamos lá. Tentar mais uma partidinha de Huntress, já que a primeira... Acho que eles nasceram lá, ó. Não, tem marcas aqui, ó. Nice. Alguém pra derrubar a pallet? Espero que não, por favor. Obrigado. Tô sem barbecue. Acho que eu vou pra cá, ó. Vou pra esse lado. Não, ninguém aqui. Salvaram. Ah!
Ai, mentiu, cara. Tem mais gente aqui. Demorou demais pra voltar a mão, a coisa na mão. Nice. Já vai mais um pro gancho. O cara tava se curando esse tempo todo. O outro terminou o gerador porque, né? Vamos lá. Então agora estamos indo bem. Salvaram em cima de mim. Ah, o cara deu Kobe? Sério? Ele quer usar o DS dele. Eu já vou deixar ele usar o DS dele. Não? Nossa, cara. Não entendi o que esse cara tentou fazer. Usou o deliverance dele ouvindo a batida do coração. Salvaram, tudo bem. Nice. Jogada padrão de Huntress, né, cara? Jogada padrãozeira de Huntress. Espero que ele não tenha visto meu totem. Nossa, ah, velho. Tu não tá fazendo isso, cara. Ela vai farmar o cara. Me dá machados. I need hatches. Mano, eu não acredito que a outra ia fazer aquilo ali, cara. Pena que a Huntress é muito lenta. Ah, mano, mentiu. Nice. Vem cá, seu amor. Pena que eu não tenho um barbecue, velho. Se tivesse um barbecue, poderia estar vendo os caras. Se eles tirarem meu totem agora, até que tudo bem. Preciso recarregar. Nossa, tinha um armário ali, eu não... Ah, mas tem outro aqui, então. Por isso não posso ver ninguém correndo por lá. O gerador tá regredindo aqui ainda. Vou voltar lá nela. Obviamente já deve ter gente por lá. Tem gente ali. Não quero tunelar. Mas é o que a gente precisa fazer. Não vou pegar ela porque talvez ela tenha DS, apesar de eu achar que ela não vá ter. Tentar eliminar essa Kate logo. Nossa, caiu de novo no bait da vaca. Botar ela lá embaixo pra não gastar hook. Aqui fora. Que a Hulk aqui de baixo ela não quebra quando tu mata alguém.
Ai, ai. Toma. Cara, é muito gostoso quando dura o arruinar, tá ligado? É só eu falar, né? É isso aí, Death. Corre na minha frente, vai. Vai. Que hoje eu tô com a mira afiada. Nossa, a outra Hulk tá muito longe. Não creio que tenha sido ela que fez o meu totem. É, foi o que eu pensei. O cara deve ter passado ali pelo meu lado. Foi lá tirar o outro. Correr pra cá. Agora vamos full lá. Pronto. GGWP. Ela não vai ter dash, não. Já mata ele. Não vou botar ele naquele gancho porque tem a outra lá. Então, se eu botar ele lá, eu vou ficar sem gancho. Tá aqui. Ah, a gente pode mementar o último, né? Que eu botei o mementinho. Deixa eu mementar ela aqui assim, ó. Pra ficar bonito. Vamos lá. E sai do meu machado! E toma! E toma! Ai, toma! Só gostosa! Ai, toma! Nice de su. Como diria meu amigo Bruninho. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido aqui mais uma partidinha de Huntress. Gravei duas porque a primeira foi relativamente bem rápida. Então a segunda valeu a pena aí pela primeira. Porque a segunda foi demoradinha e foi bem bacaninha ali. Deu pra acertar uns hatches. E deu pra dar uma mementada no cara no final com o humorizinho amarelo, né? Coisa rara de se ver. Bom, não esquece de deixar o like se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever no canal se você não é inscrito ainda. Um comentário também ajuda bastante na evolução do canal daqui pra frente. Então é isso, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Mais uma vez, valeu, falou e eu fui!